E aí, Ricardo, tudo bom? Tudo bem? Como é Tudo que você bem. tá? Obrigado por ter aceito. Eu que Tô vendo. agradeço. Uma satisfação. Num programa estranho desse aqui? Não, não é Tá. estranho de jeito nenhum. Mas vai ser. Tomara que não. Eu queria te perguntar primeiro, o que fez você cantar rap, mano? Bom, eu sou daqui da Zona Sul, né? Eu nasci no Jardim Aracati. Ah, você é do Aracati? Sou do Aracati. Até os 16 anos eu morei lá. E a minha formação no rap é toda a escola do rap dessa época. Então, Racionais, Conexão do Morro. Foi o que eu ouvi, tá ligado? O rap do final dos anos 90, ali foi a nossa referência, tá ligado? Você tem quantos anos? Hoje eu tenho 33. 33. Pô, o Aracati é uma quebrada da hora, mano. Tem um ponte de funk lá em cima, lá que tá fervendo. Lá em cima na gleba, lá Eu pra não cima. moro mais lá, então. Faz tempo que você mudou? Eu mudei faz. Olha, cara, faz uns. Sei lá, uns 18 anos mais ou menos. Uns 8. Caramba, é uma quebrada, hein? Quebrada da Ali é a hora. quebrada louca. Por que Mensageiros da Profecia, mano? Que mensagem é essa? Então, esse nome é de rap cristão. Então, quando eu tinha mais ou menos uns 14, eu comecei a ir para a igreja porque a vivência de igreja, de periferia, é muito comum, né? Um moleque de periferia, ele tá ali sem o amparo do Estado muitas vezes, né? Sem uma direção para a vida, e às vezes a igreja acaba sendo o único lugar onde você recebe uma educação musical, por exemplo. Essas coisas. Então, primeiro, o contato que eu tive com a igreja, né? Eu venho da família clássica da periferia, que é que o pai sai fora, a mãe cuida do filho. Então, eu me vi acolhido ali por uma comunidade cristã. E aí a gente começou no rap cristão, nesse sentido, entendeu? Então, a gente começou no rap já cristão. Embora a gente ouvia rap que o pessoal na igreja chama secular. Eu não gosto dessa nomenclatura, mas enfim, é isso. Mas e a mensagem? Você A não vai pergunta conseguir sobre. fugir. Você vai dar uma de política aqui. A Você não é mensagem. candidato a nada. Não. Já fui Então, chamado, mas nós não. entrevistamos um candidato semana passada, por isso que eu tô ligado. Ó, a mensagem da profecia é Jesus. Porque a Bíblia, ela, no Velho Testamento. Como até num papo que eu vi seu com o Caio Fábio, vocês conversaram lá sobre as arquetipias de Cristo e tal, ele respondeu dessa Sim. forma. A Bíblia, ela é repleta de Jesus no Velho Testamento. Então, por exemplo, um rito judaico que é imolar o cordeiro. Ele, para quem é cristão, é um anúncio de que viria um cordeiro de verdade, que seria o filho de Deus e tal. Então, a profecia é Jesus. Então, o mensageiro da profecia é o mensageiro que prega o que Jesus ensinou. Mas aí que tá, eu sei dos problemas que isso traz, porque cada um tem uma visão do que é Cristo, e eu sei também que a igreja evangélica tem uma visão distorcida do que é Jesus. Isso aí eu tenho consciência. Sim. Então. Mas aí vamos. É legal o que você falou, porque quando a gente conversa assim, ainda mais com um cara um cara que nem eu, assim, que não tem essa fé que você tem dessa forma, vocês sempre são permissivos. Mas na igreja não. Na igreja o discurso ele é uníssono. Ele é sempre único. Ele nunca tem uma autoelaboração dentro da igreja. As igrejas que eu frequentei não tem esse discurso do jeito que você falou aqui agora. Eu concordo. E na igreja que você convive, você tenta estabelecer esse diálogo Eu ou ainda não tem não, espaço? eu não, eu sou um cristão que eu não tenho mais igreja. Sou espiritualista, né? E eu cheguei talvez à mesma conclusão que um ateu chega. De que a religião ela é um instrumento sim político, muitas vezes. Tem um ponto positivo que eu estava destacando agora, que é a questão social, né? Que na periferia é necessário, porque não tem. Então, às vezes, a igreja católica, os centros de Umbanda acaba sendo o Estado um lugar onde não tem. Tem essa questão, mas a questão da fé é muito utilizada como política e como controle também de pessoas. Sim. Eu cheguei a essa conclusão. Tem até um álbum nosso que é Deixa Eu Entrar, que é basicamente Jesus falando, deixa eu entrar aí dentro desse lugar aí que vocês chamam Sim. de igreja, tá ligado? É irônico, né? É irônico. Então a gente já é crítico a de longa data desse sistema, mesmo dentro do sistema, né? Ah, entendi. Então, tipo, a nossa visão não é a visão do cristão clássico, de que precisa ter uma cobertura espiritual, um pastor que mande na sua vida e tal. Nunca, quer dizer, já foi, né, quando a gente era bem novinho, mas a gente foi prosseguindo o conhecimento até chegar a essa conclusão. Legal. Eu queria ir direto para as letras,
Porque eu anotei algumas coisas das letras, né? Tem uma letra que é entre lucros e lacres, tá ligado? E 30 moedas para vender os irmãos. E eu vi vários reacts de caras que não sabem o que é a porra das 30 moedas. Ah, é, Afonso Pilatos, não sei o quê, blá, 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 cada um fala uma coisa diferente. O outro é Judas, tal, tá ligado? Nem foi 30 moedas Judas, né? Não foi 30, acho que foi 8, tá ligado? Ou 12, sei lá. Foi menos moedas de prata, né? E o que você quer dizer com esse verso, as 30 moedas para vender os irmãos? O contexto dessa música foi dentro daquela época que a gente lançou a outra música, que é a Direita Volver. Sim. Após Satanás um dele. foi A música de Satanás. foi logo após o lançamento dessa música, houveram alguns nomes do rap, tipo o próprio Djonga, que falou: ah, rap de direita é ruim, tá ligado? Sem entrar no mérito do que a gente tinha falado. Sim. E eu posso chamar de direito o Adolf Hitler, posso chamar, sei lá, o Kim Kataguiri de direita, o Monark de direita, Sim. e são coisas totalmente diferentes, tá Sim. ligado? Então ele transformou essa terminologia rap de direita num signo que ele mesmo colocou o significado, e essa música é meio que em resposta a isso. Então, tipo, quando a gente fala disso, a gente tá falando assim: ó, basicamente o discurso é: você só pode ser periférico e só pode ser preto se você pensar de uma determinada forma. Então era essa a nossa crítica. Vender os irmãos nesse sentido, porque eu considero todo periférico e todo preto irmão. Independente da diferença que tem entre nós de pensamento, né? Um é a favor do aborto, outro não, mas a gente tem coisas básicas que para todos nós é ponto comum. Por exemplo, a polícia trata o pobre como lixo. Isso é um ponto em comum entre todos nós. A gente precisa de esgoto na maioria das favelas, não tem. Então, essas coisas assim que nos unem, tá ligado? Sim. E a senha do auxílio e a senha do cofre? É da mesma música. Ah, então, é uma provocação, como todo rap, né? E não pode ser tomado como uma filosofia, Sim. né? Então é uma provocação. Isso não significa que a gente é 100% contra o auxílio. Mas a gente Quantos por cento entende. você é contra o auxílio? Até quando eu entendo, por exemplo, como o Bolsonaro usa, como para fazer as pessoas votarem nele. E como, na minha opinião, Lula também usou. Então, quando o político começa a usar o auxílio de uma forma a colocar um cabresco no povo, tá ligado? Não sei se é assim que fala É, cabresco. assim mesmo. É, Colocar um certinho. cabresco no povo e obrigar o povo a votar nele, porque sem ele não tem aquilo, aí eu já começo a ser contra o auxílio. O auxílio tem que ser uma política de governo, sem dono, e o Estado tem que amparar as pessoas pobres e ponto, tá ligado? Você acha que o Só que eu cara. acho que nossa mentalidade periférica também, entre nós, não os políticos, eles Sim. que se fodam. Entre nós a gente tem que comentar assim: ó, a gente também precisa lutar para eles darem preparo para a gente não ser dependente a vida inteira disso, tá ligado? Sim. Você acha Entre. que um cara na cadeira de roda, quando ele vai pegar o auxílio, ele quer saber se foi do Bolsonaro, do Não, Lula, lógico que ele não. quer saber quem ele vai votar, Ele quer que se ele foda. só quer saber se você tá fazendo um rap para não ter aquele auxílio. Ele não vai ficar puto se ele escutar o seu rap na porta do banco. Você já imaginou isso? Na porta do banco ele escutar a porra do auxílio, pá. Que nem a frase fala, né? Ó, a frase fala muito bem, né? Ó, senha do auxílio e ou senha do cofre, pá. E senha do cofre. O cara, pô, o cara tá criticando o auxílio que eu vou pegar. Não é muito mais fácil eu vender o ódio pra esse cara que tá lá cadeirante, ou um cara que tá em dificuldade, tá desempregado, foi destruído por esse governo, por essa máquina de exterminar pobre. Você não acha que aí você vira uma ferramenta também, até de força, pro opressor branco que pega aquela frase sua e fala, essa eu acredito. Como eu vi num react, um cara branco lá, um cara que reage, ele disse que é o branquelo que reage aos rappers. Ele falou, finalmente me tirou dessa cruz. Ele mesmo fala isso. Entendi. Você já pensou no seu rap dessa forma? Eu acredito que ele pode ser enxergado dessa forma, mas, por exemplo, o Moisés ouviu e não achou isso daí, tá ligado? Quem é o Ele, Moisés? um Moisés de facção. É o Esse Moisés? facção. O Moisés não é referência Não, eu tô falando assim. Ele ouviu e não pensou dessa forma. Eu tô Sim. querendo dizer que uma mesma Não frase. é porque ele é cadeirante que ele precisa do auxílio, entendeu? Não, Ele é mas eu um, entendi, inclusive, eu entendi. ele precisa menos auxílio Menos que de auxílio do nós. que É. nós. Então, mas, tipo Sim. assim. Ele inclusive elogiou, gostou dessa música específica e tal, e de outras. Mas, tipo assim, e outros amigos também. Sim. Mas o que eu entendi o que você quis dizer. Ele pode ser enxergado e pode ser usado como uma ferramenta de: não vamos debater essa porra, acaba com o auxílio. É. Mas é justamente o contrário. Eu acho que no rap existe uma ideia mais hegemônica, no sentido assim, todo mundo pensa mais ou menos parecido. E eu acho que é justamente o contrário. Eu trouxe um contraponto dentro de tudo isso,
para a gente tentar debater. Só que eu fui infeliz no sentido de que ninguém quis debater. E muito obrigado por você me trazer aqui para a gente conversar, tá ligado? Porque o que eu percebi foi assim, os MCs pegaram e falaram assim, ó, mano, isso aí é rap de direita, você transformaram dois pretos pobres do Jardim Aracati em fascista. Sim. Falei, aí não tem como nem a gente conversar. Tá? Não tem. Inclusive, quando os caras souberam que eu ia te trazer aqui, eu falei, nossa, você vai dar uma amassada no mano, vai ter treta. Eu falei, não, você não entendeu. Eu vou lá pra sair um pouquinho melhor. Ele, eu não sei, mas eu vou pra isso, entendeu? Eu faço esse programa pra mim sair um pouquinho melhor. Porque todos nós, perante o caos que a gente vive nesse país, nós somos lixo. Também como ser humano, porque a gente ia tolerar o que os outros estão passando e a gente não ir pras cabeças de fato, a gente não vale nada. Então, assim, o meu objetivo é sair um pouquinho menos ruim. Será que eu vim também com o coração aberto pra te ouvir? Não então, vim aqui pra. Não, então isso é da hora. Por minha ideia, nem. Da hora é isso, porque se eu fizer esse programa pra um cara preto da quebrada sair pior do que ele entrou, pra mim não vale a pena. Não vale. Tá ligado? Eu tô fazendo o papel do Estado. Eu não tô fazendo o papel de um cara da quebrada. E eu não tô aqui pra fazer o papel do Estado, tá ligado? Concordo. Mas eu acho legal a gente puxar esse tema mesmo. Tem uma música, um verso da mesma música, é Milagre na Esquerda e os Mr. Magoo agora é Sherlock Holmes. Esse eu realmente não entendi, assim, eu entendi a rima... O contexto dessa música é bem no início do governo Bolsonaro. Ah. E aí, o que eu quis dizer? Eu quis dizer que durante os anos de corrupção do PT... É minha visão. Não, alguém pode me explicar, pode alguém, falar. Alguém pode me corrigir. Não precisa explicar, pode Eu falar. Percebi um silêncio do rap. Sim. Assim, com todo respeito, o rap se silenciou em relação à corrupção do PT. No geral, é óbvio que deve ter tido... Sim. A gente generaliza, mas eu sei que existem algumas pessoas que falaram, houve cobrança. Mas no geral, o rap se silenciou como um movimento. E a gente, por ser um governo de esquerda, a gente deixou acontecer. Não, beleza. No batemos na força que a gente bateria em outros. E aí eu tava dizendo que agora, todo mundo que era Mr. Magoo, que se fingia de cego, agora virou Sherlock Holmes com a luneta na mão procurando. Investigando. E acharam. O pior que a gente achou. Enfim, o Bolsonaro é pior do que o PT. É. Tá ligado? Então, mas a gente não fez esse mesmo papel de cobrança na época do PT. Essa é a minha visão nesse som aí. Sim. A minha visão, pra você entender... Todo mundo que é a favor de um governo vigente, tá errado. Você entendeu? Concordo então, quando o PT era vigente, eu era oposição ao PT. Tanto que nos meus artigos na Cara dos Amigos, eu tenho dezenas de textos contra o PT, contra o que eles estavam fazendo. Ah, estão trabalhando no sistema de cotas, tem que trabalhar mais. Eu vi pouco. Uma entrevista sua com um rapaz, ele até é comunista e tal, e eu vi você com um discurso bastante ácido contra... Na época que o PT era vigente, eu era contra o PT. Não que... O PT fez nada pior do que o Bolsonaro, jamais, não chega nem aos pés. Porque nós estamos vivendo uma calamidade pública por causa do Bolsonaro. E o PT, ele trabalhou as partes sociais, ele trabalhou muitas partes importantes. O que ele roubou não deixa de ser verdade o que ele trabalhou em prol da população, entendeu? O que ele roubou é fato, o que teve de escândalo, mas isso não ameniza a melhoria que o povo teve em outra escala, tá ligado? Não explica, entendeu? Não tô explicando, mas com você. Não quer dizer que teve melhoria do que não... A sensação, eu digo sensação porque... Tudo que o governo nos dá, saiu o dinheiro de algum lugar. Claro, claro. Então a gente teve uma sensação de melhora e a gente pagou a conta em um determinado momento. Sim. Mas o que eu entendo qualquer um periférico, irmão meu, que fale, mano, naquela época lá eu pagava mais barato na comida, eu vivi bem e eu respeito isso, não desrespeito ninguém que diga isso, porque eu também vivenciei isso, tá ligado? Sim. Só que eu tenho uma outra visão, eu acho que ele endividou a gente nesse sentido e não é... É melhor do que o Bolsonaro está fazendo. Sim. Não estou dizendo que... Mas poderia ter feito esse mesmo avanço sem ter deixado um rombo que foi deixado. É porque o rombo sempre foi deixado só para beneficiar a elite. Só que ele nunca concordou. Dessa vez beneficiou um pouquinho nós, tá ligado? Tipo, um pouquinho nós. Beneficiou um pouquinho. Mas beneficiou uma porrada de empresa também. Sim. Enfim. Não, foi criado monopólios e monopólios. Deu milhões e bilhões. Eu até fiz uma provocação um dia com um amigo meu que vai votar no Lula. Eu falei assim, mano, quem é mais liberal? O Lula ou o Bolsonaro? É difícil de responder essa pergunta se você olhar economicamente falando. Né? Depende pra quem tá liberando. Depende do liberalismo, né? Depende do... O react que vocês criticam também nas letras, que o cara não quis fazer, tá ligado? Foi o Z3. O Z3, né? Ele não quis fazer o react. Vocês não acham que é bom? Porque ele é ruim de react pra caralho, tá ligado? É o pior cara que eu já vi de react na minha vida. Você achou, cara? Eu acho horrível os react dele, eu não gosto dele, pessoalmente. Uma vez eu cumprimentei ele sem saber que era ele, senão eu tinha desistido de cumprimentar. Eu não gosto, eu acho um serviço que ele faz.
Não tem crítica no React, não tem um trabalho com a letra, porque letra de rap tem que trabalhar, tem que fazer o que eu estou fazendo com você aqui, parte a parte vamos trabalhar a letra. Eu entendo a audiência, que eles só querem audiência em cima do clipe e tal, mas eu acho que para vocês foi melhor, cara, não ser um React desse cara. Verdade. Ó, eu ficaria fácil para mim só terminar o chute, né? Sim. Mas eu vou ser sincero comigo mesmo. Eu gostava do Z3. Porque ele, embora ele não seja crítico, ele não fala assim, ah, não gostei disso. Sim. E ele não critica a letra. Ele tem coragem. Ele era tecnicamente crítico. Porque então criticar o rap tem que ter coragem. Ele era tecnicamente crítico. Tipo assim, ele falava, ó, aqui tem uma punchline, aqui tem uma figura de linguagem. Ele criticava meio no português, assim, sim, falando. E eu achei isso educativo pra molecada legal, nova. É bom, ponto. Então, nesse sentido, eu tinha gostado. Sim. E aí, o que que aconteceu nessa época? Como a música foi polêmica, e todo mundo pediu pra ele fazer. Tem um print que eu tenho lá em casa que, tipo assim, a cada 10 comentários, 9 era pedindo, reage. E eu queria que ele reagisse, nem que fosse pra xingar, tá ligado? Falar assim, não, mano, não concordo com nada que vocês falaram, porque eu acho que é assim que é a democracia. A gente reage e fala, mano, isso é uma merda, não gostei e tal, e beleza. Só que aí eu achei zoado isso aí, tá ligado? Que ele não quis reagir. Embora seja o canal dele, ele tá dentro da liberdade dele, é só uma crítica sobre uma postura, não tem nada a ver que ele era obrigado, nem nada. Sim. Vendo que vocês são um grupo da quebrada, e que a gente tem dezenas, se não centenas de grupos, tá ligado? Centenas ou mais. Eu acho que centenas ou mais. Vocês não acham que vocês têm vocês são beneficiados pelo estabelecimento, pelo establishment, pelo assunto que vocês abordam? Porque eu tenho uma visão sempre assim, que o opressor, ele brinda com legitimidade, com visibilidade, quem joga junto com ele. Por exemplo, 50 Cent lá nos Estados Unidos. Então é uma corrente gangsta. Não tem nada mais que faça mais mal pros manos do que ser gangsta. Então beleza, vamos premiar, 50 Cent fica milionário. Jay-Z, gangsta, vão premiar, vão ficar milionário. Tá ligado? Aí você pega um rap de protesto, não, deixa ele apagadinho. Aí eu quero ouvir de você. Você não acha que o tanto de like que você tem, o tanto de curtida, é estranho perante o tamanho do grupo, a qualidade das letras? Não que eu tô falando que é ruim, é bom. Eu acho bom o seu grupo. Pra começar, eu acho bom. Mas você não acha que o estabelecimento premia quem joga com ele, de alguma forma? Olha, nessas músicas políticas, o que eu posso chamar de público... Aconteceu assim, veio um público que não era do rap. Tá? Isso aí eu reconheço. Teve um hype ali, fugiu do nosso controle até. Eu não gostaria que tivesse tanta gente que não fosse do rap opinando, porque você vê que é uma crítica, até a linguagem é sobre o rap. Sim. Eu queria que os meus manos do rap ali que eu conhecia... chegasse em mim pra conversar sobre isso. Não queria que, tipo, chegasse um monte de bolsonarista lá e zoasse o rolê. Só que era uma coisa que poderia acontecer. Tá? Eu sabia que poderia acontecer. Não imaginei que ia ser tanto. Mas falando dessas músicas políticas, foi justamente o contrário que aconteceu. O YouTube cerceou bastante a gente. Tipo, a música Direita Vou Ver, em um mês, ela tinha batido 1 milhão de views e o YouTube cortou o alcance dela. Foi uma questão de direito autoral. Só que quando eu liguei na gravadora pra gente tentar negociar, ó, sei lá, mano, pega metade da música ou pega a monetização inteira e deixa a música rolar. Era da Elis Regina. Ninguém da gravadora quis, a gravadora é o establishment, né? Ninguém da gravadora quis nem me dar atenção. E eu liguei pra um contato que eu tinha, amigo, que era lá de dentro, que conhecia todo mundo, e ele me falou, ó, os caras não querem falar com você. E é porque, por causa da visão ideológica dos caras, eles não querem que essa música seja associada à Elis Regina. Aí, ou seja, a gente foi prejudicado pelo establishment por causa disso. Agora, a música cristã, a gente tem um público específico. Sim. Pessoas pobres mesmo, de periferia, que gostam. Não dá pra perceber, que até a visualização é diferente. É diferente. Tá? Então, a gente tem um público bem grande no gospel, mas no caso da direita, foi tipo uma aberração dentro do canal, tá ligado? É um outro público, outra fita. E essas outras músicas, essa outra que foi uma resposta aí ao... Os entrei e tudo, sim. Essa também teve o alcance cortado. Teve alcance também. E aí no YouTube não explicou muito o que aconteceu. Às vezes usa uma palavra, sei lá. Que o lacre, YouTube... pode ser a palavra lacre, uma palavra assim, né? Um hashtag. Tem outra frase da mesma música, é quem chama o mano de capitão do mato é porque ainda é escravo. Eu entrei dentro da analogia. Se a pessoa pensa que eu sou capitão do mato, ela ainda tá dentro de uma analogia simbólica e histórica. E aí cabe o Holiday nesse... O Capitão do Mato ou o Escravo? O Capitão do Mato, os dois, né? Porque o Holiday, eu acho que ele escapa. O Holiday é o cara... Se tivesse um campeonato pra quem mais foi xingar de Capitão do Mato, seria o Holiday. Só que eu não concordo com esse xingamento. Porque justamente a luta
contra o racismo deve prever que um negro seja livre para ser contra a própria luta. Sim. Porque senão ele é escravo de alguma coisa. Então, enquanto o preto não for livre, inclusive para questionar a própria luta, ele não é livre totalmente. Alguém ainda quer mandar nele. Então, eu nem ligo, tipo assim, se o cara me chama de Capitão do Mato. Mas eu gostaria que cada um que fizesse que xingasse, refletisse sobre essa questão. O negro pode mesmo ser de direito ou se ele não pode, ele é, quem que manda nele para ele não ser, entendeu? Essa é uma questão. Aí eu vou te perguntar, não é estranho ele ter essa luta e ele não ser visibilizado pelos outros negros? Ele sempre está em volta de caras brancos que estão batendo palma pelo que ele está falando. Ainda mais comunicações como a Jovem Clã, essas coisas. Jovem Clã. É, aquilo ali, pelo amor de Deus. Entendeu? Não é estranho, assim, ele ser ovacionado por quem é ditamente os nossos inimigos. Porque aqueles caras jogam no discurso realmente... eles acham que, assim, você tem direito de concordar com eles. Mas quando você fala da democracia, que é só pra... esses eu caras têm a democracia hoje pra eles. Eu sei que você não gosta dos caras, mas, tipo assim, eu já fui na sede do MBL, porque eu fui dar uma entrevista pra eles lá. E, enfim, eu fiz dois amigos lá depois disso. E eu lembro de ter me assustado. Tinha muito branco por metro quadrado, tá ligado? Sim. Me assustado, assim, porque a gente não tá acostumado mesmo, né? É. Aqui é muito mais colorido, né? Não é que não tem branco, é mais colorido. E eu lembro de ver muito branco, mas eu também lembro de ter falado, mano, firmeza, se eu tentasse fazer esse mesmo movimento do rap, não ia ter preto pra me colocar. Porque não é porque os negros não pensam igual, mano, se eu te falar, é que eu não sou cagueta, mas se eu te falar a quantidade de mano do rap que eu conheço, que talvez você conheça, que pensa em, sei lá, um monte de coisa igual a mim, e que nunca vai falar... Acredito. Que eu já conversei no particular. Não acredito. Mas por que esses caras não podem falar? Já parou pra pensar? Por que existe esse clima que a pessoa fica coibida? Eu não gosto dessa ideia. Eu acho que, mano, todo mundo tinha que falar. Não, é isso que você pensa? Firmeza, eu acho que você tá equivocado. Vamos ali comer alguma coisa junto, tá ligado? Sim. Eu penso assim. Eu não penso, tipo, que porque, sei lá, você é de esquerda, a gente não pode trocar ideia, a gente não pode, não, sei lá, até ser amigo, tá ligado? Dependendo, sim, da afinidade. Eu não vejo problema com isso. E eu penso que, às vezes, a militância de esquerda, a militância negra, fez esse fechamento, tá ligado? Tipo assim, ó, se você não é com nós, você não pode estar junto. E esse fechamento traz figuras como o Bolsonaro. Sim. Porque aí explode, tá ligado? O outro extremo. Mas você não acha que um lado ser um pouco mais extremo é uma proteção para sobreviver? Eu já ouvi isso. Não, acho natural. Eu já vi esse argumento de um pastor que tem um irmão homossexual e ele usou exatamente esse argumento. Ah, meu irmão se protege muito, ele quer chegar em casa, ele quer chocar. Mas não é uma forma do cara se manter vivo. Não, não é o mesmo argumento. Eu acho que no caso do homossexual ele tem que se manifestar, é ele, tá ligado? É, sim, a pessoa dele. Sim. Porque a igreja faz essa curva, você sabe o que eu tô dizendo, né? Faz. A igreja, não, a religião evangélica, ela faz exatamente essa curva. Faz. Fala assim, ó, você vem, mas aqui não. Exatamente. Você é livre e tudo, mas eu te amo muito, mas beijar na não festa, pode você cantar. Beijar. Não pode cantar em cima do público. Não pode. Eu entendo isso, essa crítica, e eu concordo com você nisso aí. Sim. Que, inclusive, famílias. Porque senão a gente pune o oprimido. Entendeu? Exatamente. Se a gente vai pra essa curva, não, mas os caras estão se fechando ali na. Pô, os caras estão na Umbanda, por exemplo, a Umbanda e o Candomblé é onde recebe todas as religiões. Você pode ser evangélico, pode ser católico, você vai chegar lá e ninguém vai falar, evangélico, volta. Eu só pergunto, você é Yansã, você é o quê? Não, eu tô conhecendo, não, fica à vontade. Quando você entra na igreja, você vai ter que se identificar de que religião você era, ou seja, eu já fui de várias igrejas também. Tem uma burocracia. Tem uma burocraciazinha pra entrar. Mas quem é mais oprimido e cerceado é o candomblé e a Umbanda. Quem é mais, que não pode andar, eu mesmo, voltando do judô esses dias, tava no meu carro com a minha filha, um pastor desceu de uma Kombi e ele começou a me encarar, velho. E eu não entendi. Achando que você tava de branco e tal. Cara, você acredita nisso? Porque eu tava com a roupa que não tô. E o cara começou a levar uma. E a minha filha falou, pai, esse cara tá levando com você. O que que ele tá querendo? Aí eu falei, não sei. Aí eu desci do carro pra encher o pneu. Ele viu que era uma roupa de judô e parou. Mas ele tava numa Kombi com um monte de irmãos lá. Aí eu falei, cara, esse cara tá indo pra igreja. Ele não podia estar arrumando confusão, tá ligado? Né? Ele não concordo, podia estar... Concordo. Eu tenho uma camiseta da minha banda, Fugitivos da Fé, uma banda de protesto. Fugitivos da Fé? Chama Fugitivas da Fema. Da Fema? Da Pensei Fema. Que era da Fé. Não, a Fé. O nome do disco é Vou Cancelar Minha Fé. Ah, mas é porque eu tava em promoção pra cancelar a fé um tempo. E eu tava com essa camiseta. E essa camiseta atrás tem alguns deles, né? Deus é Deus Sagrado do Santo Fuzil, tal, algumas coisas. E no interior, tava junto com o Maurício, meu parceiro, um cara com a camisa Exército da Salvação, lá do Exército das Igrejas que eles montaram agora,
O cara também, mano, me cercou lá no banheiro, começou a levar uma comida, tá ligado? Assim, é tão louco isso, né? Eu entendo que cada um tem sua religião, blá blá blá, mas é meio... É muito louco porque, sobretudo, o Deus que os caras professam não era assim. É, Jesus não era assim, tá ligado? Então, tipo assim, independente de se a pessoa tem fé ou não em Jesus, a gente sabe que a figura dele não representa isso. Sim. Representa sim. Outra coisa, né? Embora Jesus coordenou exércitos, hein? Contra os filisteus e tal, tem todo tem não, toda uma treta aí para Deus Israel, o pai é, de Jesus. É, é. Mas tá ali, né? É, tá ali, é, eu queria falar pra você sobre cotas, mano. Tá ligado? Sobre cotas. Você é contra cotas também? Eu sou e o meu motivo não é racial, por incrível que pareça. É? Qual que é o seu motivo? Porque assim, quem paga mais imposto no país são os pobres. É a gente. Ou a classe média ali baixa e tal. Ou seja, a gente paga educação de qualidade. Se em algum momento a gente termina o ensino médio e não é capaz de entrar na USP, nas federais, a culpa não é nossa, você concorda? Sim. É porque a gente pagou por um serviço que não vingou. Eu acho que cota racial, cota social ou qualquer outro tipo de cota por vir representa uma tentativa do governo, qualquer governo vigente, de tapar esse problema maior que é a educação de péssima qualidade que a gente tem para as pessoas pobres. Então, quando ele... Por isso que, mano, é muito vantajoso para qualquer governo falar, não, beleza, eu vou dar cota para vocês. Por quê? É mais barato do que você pegar e tá ensino de qualidade lá na ponta, lá no início. Você pega, tipo, por exemplo, eu pego minha mãe, que fez a segunda série no passado, onde ainda tinham mais escolas de qualidade pública, e, meu, a base que ela tem da segunda série, depois de ter abandonado, tipo, era melhor do que a minha quando eu conversava com ela, tá ligado? Sim, sobre português, piorou. Tudo. Piorou bastante. Se piorou da sua mãe pra você, como que a gente pode esperar o sistema melhorar pro seu filho poder fazer uma faculdade? Se eu não vim com reparamento histórico e mostrar pro seu filho que ele não vai ter a mesma chance de entrar na World Tennis do que a minha filha, que é branca? Ó, eu concordo com... Eu concordo não. Eu entendo o argumento, mas eu não acredito que é por essa via a solução. Eu não digo que não tenha que ter cota. Mas eu sempre vejo em todos os lugares do mundo quando alguém tenta imprimir a cota, é como se fosse um sistema permanente. Não, mas não é só isso, é reparação histórica. É assim, ó, nós te devemos, cara. Nós te devemos, os caras devem meu pai. Mas eu, se eu for agora na World Tennis... Financeiramente, inclusive. Sim, se eu for na World Tennis agora, eu vou conseguir um emprego e você não. Se nós dois fizermos a barba, eu colocar um terno, você colocar um terno, eu vou conseguir um emprego e você não. Independente de estudo, independente de qualquer coisa. Simplesmente pelo fato que eles não querem um balconista mas é difícil, negro da entrada do shopping. É porque assim, tem duas visões sobre racismo, né? Tem a visão que eu chamo de visão moderna, sobre atual, que transformaram o conceito de racismo, né? É um signo, colocaram o significado de que é só uma coisa histórica. Então assim, o racismo é algo histórico e só aconteceu com o negro. Essa visão eu discordo. Para mim, racismo é um conceito filosófico aplicável. Então eu posso... Foi aplicado amplamente contra o negro, mas pode ser aplicado de qualquer forma. Então, tipo assim, eu sou contra o mecanismo. Então, pra mim, a cota racial, ela é racializar um problema. Então, tipo, eu vou ter que ter alguém que vai definir quem é preto. E, por exemplo, eu conheço pessoas do movimento negro que vai definir que eu não sou. Mas defina, tá desde, que você, defina desde que você dê a César o que é de César. Por exemplo, não tem problema. Você concorda que eu, tipo, se a polícia me parar, ela vai me identificar como negro. Sim. Se o cara for racista, claro. O cara em questão claro. For racista. Você não é retinto, mas você é negro. Eu não sou retinto. Mas tem partes do movimento negro, por exemplo, vamos supor que essa parte do movimento negro seja a vencedora do discurso. E a lei deles que seja aprovada. Beleza. Eu não sou beneficiado por essa lei, porque é extremamente relativo. Mas aí a gente vai pro colorismo, que é uma coisa mais nossa de debate mesmo, não é uma coisa externa. O que eu quero dizer assim, pelo esse exemplo seu, uma mulher vai num caixa de banco e ela vai lá sacar um dinheiro. Como ela é negra, os caras vão tratar ela mal. Ela vai falar, vocês estão me tratando mal porque é negro. Aí o cara fala, não, peraí, a senhora está sistematizando a coisa. Então, assim, o que ela está usando... Não, serve para tudo. Eu então, tô falando do Estado. Então, o Estado, que nem a gente concorda. O Estado somos nós eleitos. Tá ligado? Não, claro, a luta... Muda muito. A luta pelo sistema de cotas não foi do Estado. O Estado não entrega nada. Quem fez a luta do sistema de cotas foi o movimento negro, que bateu. Bateu. Quando o movimento negro chega ali pro sistema de cotas, todo mundo encosta em volta e fala, opa, quero também.
Tá ligado? O asiático encosta, que é também outro pro político. Então, não, mas eu tô falando em termos de raciais, as outras raças encostam também e falam quero. Aí o movimento, peraí, mano, a gente lutou até aqui, vamos pôr o índio aqui, vamos pôr o trans aqui, vamos pôr todo mundo. O trabalho que o movimento negro fez, que demorou gerações para poder ser feito, ele é um trabalho de reparação histórica. Ele é um trabalho assim, você foi roubado mesmo, você foi cerceado e você é tratado indignamente todos os dias. Eu sei porque quando eu saio com meu pai, com meus amigos também, o pessoal do Negredo e tal, não é o mesmo tratamento nem a pau. Eu cantava com os caras do Apocalipse 16, e eu entrava no restaurante, o Lu entrava, quando chegavam os outros caras, o Charles, todos os caras, para, vocês são... Aí os caras falavam negro, porque o cara apontava assim, ó, vocês são... Os caras falavam negro, o professor Pablo falou, oh, eu acho que eu sou negro. Aí o cara, não, mas peraí, vocês têm reserva, vocês têm não sei o quê. Não é o mesmo tratamento. Pode não ser percebido. Isso é mais percebido em ambientes de classe média alta e tal, porque na periferia a gente tem menos disso. Sim, menos. Mas o nosso povo também, ele dá... Mas é bem você menos. Nunca passou de não entrar na casa do cara amigo branco? Você nunca passou? Não. Na periferia eu não... Eu vou ser sincero. Então você pegou uma geração melhor que a minha. Provavelmente. Porque eu peguei porque essa geração. Na periferia eu senti muito menos... Quer dizer, eu nunca senti racismo, a não ser pelo meu próprio avô, que quando bebia ele era branco, ele adotou assim. Ele é aquele pai que veio porque o outro saiu. Sim. Ele virou o padrasto, né? E ele era branco. Quando ele bebia, ele me xingava. De macaco, tudo. Eu tinha 7 anos. Foi o único preconceito que eu sofri na periferia. Ele não era um cara periférico, ele tinha vindo do interior de São Paulo. Mas a minha vivência de periferia com as pessoas ao meu redor, brancas e pretas, era uma vivência de pessoas sofridas se ajudando. Então, inclusive, eu tenho muito orgulho da minha vivência de periferia por isso, porque pra mim deveria ser um exemplo pra se exportar, né? Tipo, as pessoas se tratarem como igual. Por isso que é mais fácil pra mim entender que o racismo se combate com a ideia de que todos nós somos iguais do que extinguindo mais. Eu sei que o debate é em torno de vamos extinguir pra resolver o problema. É. Só que eu acho que quando você separa muito, você acentua o problema. É que, né? O problema deixou de ser urgente e passou a ser urgentíssimo. Tipo, a reparação... Hoje a gente tem mais negros na universidade. Sim, né? A elite branca, ela é tão astuta que as cotas eram o começo do debate. Quando eles cerciam, dividem as opiniões e colocam desse grau, nem avança. Não era pra gente estar falando de cotas aqui, era pra gente estar falando disso que você está falando. Educação fundamental. Exatamente. Só que não chega nisso, sabe por quê? Porque nas cotas ele já barrou. Falou, peraí, meu filho aqui branco não pode ter oportunidade, porque um negro vai entrar aqui só por causa da cor? Não é só por causa da cor. É por causa da cor. Quer ver um problemão que, tipo, se as cotas fossem, tipo, 100% para negro e pobre, índio, só em faculdades públicas, eu ia ser 100% a favor, mesmo discordando do método. Por quê? Porque é a gente que paga e tá cheio de playboy lá dentro. Você tá entendendo? Sim. Quando se amplia. Mas a causa não é financeira. A causa não pode ser vista como todo mundo é igual, porque não é todo mundo igual. O tratamento não é igual. É que eu já te falei, né? Com certeza você pode não ter percebido no decorrer do seu crescimento, mas as vantagens que foi oferecida para as pessoas próximas a você brancas não são oferecidas. Eu vejo esse benefício na minha vida, mano. O jeito que os jornalistas tratam eu, o jeito que tratam as pessoas mais claras que eu. Então, assim, tem um mano que ele começou agora a fazer literatura, 5, 6 anos. Porque ele é mais branco que eu, ele já tem um benefício, já escreve uma revista muito louca. E eu nunca consegui escrever naquela revista. Porque por mais que eu pareça branco, o cara me enxerga preto por causa da periferia, tá ligado? Ele fala, não, esse cara usa boné, tudo, ele não é branco. Entendeu? Então, assim, as pessoas... não é só você a cor. Você tá mais associado a uma outra cultura que não é do branco de classe média. Sim, entendeu? Então, até por isso, eu pago o preço. A invisibilidade, ela é mais cruel do que só permitir ou não você entrar na faculdade pelo sistema de cotas. Eu tenho uma pergunta também que eu queria entender um pouco sua visão sobre isso. Você entende que também existe preconceito social? Claro, pra caramba. Certo. Você consegue mais ou menos entender onde começa e onde termina esses dois tipos de preconceito? Porque, sim, por exemplo, nos enquadros de quebrada, toda vez que eu fui enquadrado com caras brancos, a única vez que um polícia foi racista comigo foi um policial preto. Que ele ficou assim, aí negão, esse carro é bode, né? Eu tô ligado que esse cara é bom. Tipo, como se ele me conhecesse, tá ligado? Tipo, eu também sou igual a você. Tipo assim, então o único que me tratou diferente por isso foi ele. O resto me esculachou normalmente como esculacharia qualquer outro branco que tava do meu lado, inclusive. Eu acho totalmente diferente o preconceito. Eu acho totalmente diferente o que é o preconceito racial e o que é o preconceito financeiro. O financeiro passa batido, irmão. Se você me vê no Café de Pinheiros, eu tô igual todo mundo lá. Eu tirei o boné, eu sou hipster. Sou hipster. Aqui, ó. Barba, hipster, ó, camisa xadrez. Me dá um café com leite de coco.
tá ligado? De R$ 50 não me dá e já era. Agora, quando você tá na quebrada, você pode ser rico o que for, mano. Você é quebrada. Você vai ser tratado como quebrada. Exatamente. O negro não tem como. O cara pode pôr um terno, mano. Quando ele entrar, o cara... Segurança é na última porta. Eu já vi acontecendo dentro de um hotel em Santa Catarina. O cara entrando comigo, meu produtor, de terno. E o cara falou, oh, segurança... Eu entrei, maloqueiro. E o cara, entendeu? Não tem como. Você não, sabe isso, disso. Isso eu concordo. Você não tem como passar por branco, irmão. Lembra, eu tenho como passar por branco. Você não tem como passar por branco. Já aconteceu comigo em Brasília isso aí. Eu entrei, eu tenho um primo que é promotor lá em Brasília, né? Eu não sou rico, tá? Estudou em colégio público, passou na USP e tal. Sim. Enfim. É primo da minha esposa, mas meu primo. A gente tava visitando ele. Eu pedi pra autorizar pra subir no prédio. Subi no prédio. Quando eu tô no meio da escada pra chegar no apartamento, desceu uma família de brancos e uma senhora. A senhora olhou e falou, onde você vai? Eu já tinha entrado no prédio, né? Não cabia mais nenhum tipo de pergunta. Aí, enfim, eu fiquei... É engraçado que a gente pensa assim, eu vou ter uma reação enérgica no dia que eu trombar um racista, né? Sim. Mas na hora você fica, tipo, pelo menos no meu caso, eu fiquei congelado. Tá, né? Então, ó, você foi agredido por isso. Como que o Djonga pode estar errado em queimar um racista? Em falar fogo nos racistas? Porque, no caso do Djonga, a frase dele é sempre entendida muito como uma generalização, tá ligado? Sim. E fica aquele negócio do branco contra nós, que um moleque novo pode interpretar dessa forma, tá ligado? E eu já vi alguns interpretarem. Não é porque o racista não deve ser punido, pra mim racista é tudo filho da puta também. Só que eu não gosto desse clima que a gente instalou entre nós de tipo, mano, de guerra, e não é, na minha opinião. Mas você tem ideia que não foi a gente que instalou. Esses caras queimaram a gente nas árvores, esses caras cercearam a nossa liberdade, esses caras estruparam as nossas avós. Foram eles, cara, não foram. Nós não fizemos nada. Sabe o que nós fizemos? Trabalhamos até 33 anos e morremos depois de cansaço. Entendeu? Por isso que os caras devem pra gente. Ó, eu concordo em partes, mas eu vou até invocar. Você pensa que eu não acompanho o seu trampo? Lembra que você entrevistou o professor Pablo? Sim. E aí eu lembro que você fez uma dicotomia. Mudou minha vida aquela coisa que você falou, porque eu nunca tinha pensado por aquele. Você falou da dicotomia entre a visão do Martin Luther King e do Malcolm X, você lembra? Sim, aí você falou, até comparou do professor Pablo, falou, olha, você parece ser mais Martin Luther King do que... É. Então, é isso que eu acho. Eu acho que a luta pacífica, ela acaba a longo prazo trazendo mais benefícios e mais, sim, avanços do que a guerra. Sim. Inclusive, foi até uma releitura que o próprio Malcolm X fez no final da vida, que né, ele queria ficar mais pacífico, infelizmente não conseguiu. Então é nesse sentido que eu vou. Eu falo, mano, dá pra gente resolver a coisa sem generalizar, sem guerra, porque é isso aí que as pessoas querem. Quer te dar um tapa na cara, quer que você agrida ela e depois ela vai sair chorando falando que você que é o agressor, tá ligado? Sim. E eles vão ter razão, porque é mais fácil acusar um preto e um periférico do que acusar uma pessoa... Linda e cheirosa, entendi, entre aspas. Respeito o que você está falando. Não concordo, mas respeito. Eu entendi. A direita eu vou ver, né? Que é a música mais polêmica. A fatídica. Né? É. A esquerda não conseguiu te enganar. Por que que a esquerda não conseguiu? É só essa frase, porque eu não tô conseguindo lembrar. É só tem essa frase. Depois eu anotei outra que a migalha não é. Não, eu acho que é os favelados que a esquerda não conseguiu. Isso, os favelados que a esquerda não conseguiu. E depois vem migalha não é presente, é devolução. E o Olavo tem razão, que é a frase pior. Essa daí. Ela só não é pior do que outra frase que eu vou te falar aqui, mas ela é muito ruim também. Tá. Qual que eu começo? Começo pelo... Surpresa Brasil, quem acabou de chegar, os favelados que a esquerda não conseguiu enganar. É porque... É aquela ideia que nós estamos tocando desde o início, né? Eu acredito que a esquerda, ela... Quando eu falo esquerda, eu tô falando mais dos políticos do que do militante, uhum, tá? Não tô falando da pessoa que reivindica. É que isso, quando tá na mão de um cara poderoso, vira uma demagogia deliciosa. Por exemplo, o Lula teve o Congresso inteiro na mão, saiu com 80% de aprovação, poderia ter avançado em várias pautas importantes para a esquerda. Reforma agrária, poderia ter, sim, avançado mais sobre um monte de coisa, casamento gay, coisas que são importantes para a esquerda e para mim algumas também. E por que que ele não fez? Porque qualquer político fica enrolado com o sistema. Sim. Então é uma demagogia foda que os caras usam a gente. E quando eu falo, não, tipo assim, eu não me enganei com as suas migalhas. E detalhe, essa frase, essa música no geral, ela vem muito motivada por uma pesquisa da Perseu Abramo, que a gente tinha acabado de tomar conhecimento. E eu não sei se você tomou conhecimento dessa pesquisa, sim, que eles fizeram aqui no Capão. Sim.
eles queriam saber qual que era a visão ideológica do favelado aqui. E vieram, primeiro, eles já foram um pouco tendenciosos, que foram, vamos pegar quem foi beneficiado pelo governo federal nos últimos anos. Então a chance de dar esquerda era muito grande. Enfim, o resultado da pesquisa, a própria Perseu Abramo reconheceu, é o favelado é mais conservador, ele acredita em pautas, tipo assim, ele é contra o aborto na maioria das vezes, ele não vê o patrão como inimigo, e sim como um auxiliar dele e tal. Até explica, eu acho, isso é um pouco explicado, porque muitas vezes também o cara trampa pro dono do bar da quebrada e tal. Sim. E até quem trampa pro patrão mesmo fora, protege. Isso. Já tive palestra que a pessoa levantou e falou, não concordo com o que você falou, minha patroa pra mim é minha deusa, tá? Você é louco. Já aconteceu, e ela dormindo no quartinho de empregado. É, acontece. Levantando 3 horas da manhã pra ficar batata pro filho do patrão. Então, e assim, enfim, no geral, no apanhadão das principais causas mais polêmicas, o favelado é conservador. Então, assim, essa música, ela sai muito também, embora algumas frases aí tiradas fora do contexto pode virar um... É. Mas, tipo assim, essa música, ela vem muito assim, pô, a visão do favelado é essa. É estranho que no rap não tenha também esse tipo de representação. Sim. Porque a gente falou durante anos que o rap era a voz da periferia. Como agora os MCs são totalmente contrários à visão da periferia? A quem a gente tá... Qual é o discurso que a gente tá defendendo? Do povão? Ou existe um monte de intelectual, playboy, que inventou um monte de teoria pra gente trazer para o povo? Então, assim, eu sou híbrido. Eu acredito que é as duas coisas. Eu acho que tem coisa que o povo tá certo. O povo não é só alienado, tá ligado? Sim, mas eu vou te falar uma coisa. Uma vez eu tava indo trabalhar em Santo Amaro, e aí uma população toda tava em volta ali, do lado de um busão que tinha parado. E aí do meu busão desceu todo mundo para ver o que tinha acontecido também. Largo 13 ali? É, e eu fiquei parado. Lá no Largo 13. Eu fiquei parado e falei, não vou descer não. Não sei o que é. Se for um tiroteio, vai me acertar. Se for uma bomba, vai explodir em mim. E aí daqui a pouco subiu o motorista de volta e falou, vambora, mano. Eu falei, o que foi? Ele falou, mano, é um botijão pegando fogo. Você entendeu? E tava todo o povo lá, não quer dizer que o povo tava certo. É o efeito manada, concordo. Entendeu? A revolução, ela não foi encabeçada muitas vezes pela população, ela veio de um pensamento de classe média alta, né? Dos intelectuais, e aí o cara contamina a população. Foi assim que surgiu o Comando Vermelho, né? O PCC também teve suas bases assim, um cara chegou lá dentro da cadeia, um cara politizado falou, peraí, irmão, você tá apontando a arma pro outro irmãozinho ali, mas quem é a culpa é do sistema. Vamos montar um código nosso aqui, vamos escrever um estatuto, vamos organizar a cadeia, vamos parar de se estrupar, de se matar, entendeu? Mas não era louco a gente ouvir o nossa gente, tipo, em vez de só falar, não, esse povo tá sendo alienado, vamos trazer uma teoria de fora aqui, vamos resolver o problema deles. Não era melhor a gente sentar com eles e falar, mano, o que é melhor pra nós? Era pra gente se fechar numa força política e não atender o interesse, tipo... Sim. Do acadêmico, tá ligado? Sim. Porque mesmo se a gente fosse todo mundo de esquerda, vamos ser de esquerda na nossa maneira, não vamos pegar o marxismo atualizado do cara lá e fazer, tá ligado? Vamos fazer, sim, o nosso. Mas sabe por que não faz? Porque a força política que existia era a organização dos grêmios na escola. E foi a primeira coisa que o sistema destruiu. A organização, ela é destruída. Mas hoje a gente pode. Não, hoje pode. Não pode. Sabe por que não pode? Porque você fala, ninguém tá ouvindo. Você pode falar o que você quiser, mano. Hoje a liberdade que você tem pra falar e que eu tenho pra falar nunca existiu antes. Eu seria preso por pregar o que eu tô pregando e você seria preso por pregar o que você estaria pregando. Verdade. Dependendo do sistema vigente. É lógico. Se for sistema de esquerda, você tava ferrado. Se for sistema de direito, eu tava ferrado. O que que acontece? O mecanismo é o mesmo. Foda-se, tá ligado? Porque ninguém tá ouvindo, mano. O cara tá preocupado com a dancinha do TikTok, tá ligado? Então, assim, se você não entrar com o pensamento de direito na dancinha do TikTok, pôr sua música lá, ninguém vai ouvir. Entendeu? Quem vai ouvir são pessoas cabeçudas, que nem eu, o outro, pra debater, pra dizer que está certo, tá errado. E a divisão que a gente gera na quebrada também gera lucro. Desorganização gera lucro, mano. Lógico que sempre gerou. Por isso tem pouca gente vira uma demanda de mercado, que, sim, é a organização. Sim. Mas, ó, eu penso assim, eu vou te dar um exemplo. Você acha que o Costa Gold é mais organizado que você? Muito mais. Você acha que os financeiros, tá falando? Você acha que o Costa... Dentro do nicho que você tem de rap e dentro no nicho que o Costa tá hoje, não. Você é mais organizado, sim, que o Costa. Sim, sim. Só que o que eles têm a oferecer pelo sistema, eles têm mais benefício pelo que eles têm. Eles são mais sexistas, eles são, entendeu? Quando eu falo que o sistema beneficia, é como se o YouTube abrisse o canal, o Instagram abrisse o canal, é como se fosse mais fácil vender, entendeu? Porque também entra num pensamento filosófico que é mais, não tem que pensar muito, né? O que você faz ainda tem que pensar. O cara tem que pensar. Para mesmo concordar que com você. É, mas ele tem que pensar. O que eu faço tem que pensar. Agora o que os caras fazem
Ah, não! Entra mulher rebolando, vira um. O cara falar de narguilha e fumar, você entendeu? É muito mais onisciente. Aí abre pra aquele cara que não é do rap, que nem você falou que a sua música abriu uma música sua, abriu pra o cara que não é do rap. Uhum. Né? Ali conflui um pouco, tá ligado? Fora isso, não conflui nada. Mas, ó, voltando ao assunto do povão. Eu penso que, por exemplo, vamos supor, a esquerda fechou numa visão, tipo assim, vamos supor, a esquerda é anti-aborto no geral. São, sei lá, mano, se você encontrar um movimento que é, que é contra o aborto, não, é a favor do aborto, perdão. Sim. Se você encontrar um movimento, sei lá, de feministas cristãs que refletem de uma outra forma, é bem difícil. A hegemonia, no geral, é a favor da legalização. Mas a periferia, não. Não dava pra gente simplesmente só respeitar a periferia nisso e ir pra, direto pro que é mais importante? Não tem esgoto na quebrada, vamos direto pra isso. Mas uma parte da periferia também importante é a favor de matar o outro irmão por causa de um assalto. Concordo. Nós vamos ouvir também, vamos crucificar o cara no poste? Não, concordo. Você entendeu? Concordo, uma parte da periferia é a favor de quando o marido bater na mulher, você deixar bater, que é problema dentro de casa, não se mete a colher. É tipo, é vamos certo. Deixar também? Uma parte da periferia, talarica é morte. Uma parte da periferia também, ela é permissiva com o cara abusar da família dentro de casa, do filho. Não, mas dentro o caso casa. Do aborto é diferente, porque a discussão é diferente. Mas, tipo, eu mas ela tá que dentro, falou. Ela tá dentro a gente não também. Tem que respeitar o senso comum em tudo. Sim. Mas tem coisas que eu acho que, por exemplo, são valores que a gente deveria respeitar, sim. Por exemplo, a periferia não quer, ela, embora ela precise muitas vezes da ajuda do Estado, ela não queria depender do Estado. Sim. Então, por que a gente não pensar em política sempre, todas as políticas juntas de assistência vêm junto com o SCAP, tá ligado? Então, mas aí você tocou um negócio legal também, pra gente terminar, a gente já vai terminando. Esse negócio de não depender do Estado, que vocês também trazem. Pô, a gente não tem que depender do Estado. Cara, a gente não depende do Estado pra nada, a gente tá fudido, velho. Exatamente. Nem arrumar a rua os caras arrumam. Nem arrumar a porra do córrego arruma. Nem educação, tá ligado? Nem saúde. A gente foi tudo contaminado aqui com Covid e não teve nem acesso a nada. As vacinas estavam sendo distribuídas na elite e a gente não tinha acesso. Então esse discurso de que os caras falam, nós estamos fodidos, nós pagamos as taxas, mas não usufruímos dos direitos. Então, tá mas vendo? Toda vez que a gente chega no Estado e fala assim, me dá tal coisa, o que, que ele vai fazer? Porque o Estado sempre está sem dinheiro. Ele vai aumentar imposto. Então você sempre vai estar pagando por uma coisa que você não recebe, na maioria das vezes. Sim. Então tipo assim, a gente paga saúde, mas todo mundo pobre que melhora um pouquinho de vida, começa a ganhar um pouco mais, ele vai ter que pagar convênio se ele quiser ter saúde. Sim. Educação, mesma coisa. Tudo você vai recorrer ao privado, com todos os problemas que o capitalismo tem, você vai recorrer para lá porque o Estado é menos eficiente. Mas infelizmente. Mas como que uma pessoa ganha R$1.000, ela vai poder pagar o convênio, não vai paga, pagar a segurança própria? Não paga. Então, esse povo é o que está morrendo. E esse povo que precisa do auxílio. É esse povo que não, mas eu sou a favor que esse povo receba o auxílio. Eu não sou contra. A reflexão minha é com os rappers. Rappers. Mano, a gente tá sendo enganado por esses caras. Esses caras estão falando que estão dando coisa pra nós, mas na verdade eles estão cobrando mais caro por coisas. Sim. É essa a reflexão. Tá, entendi. Eu não quero humilhar a pessoa que tá, tipo, precisando, eu já precisei. Sim. Eu não quero humilhar uma pessoa que tá em. Então a crítica ao auxílio não é uma crítica ao auxílio, é uma crítica da forma que ele é distribuído e usado politicamente. Lógico, é isso, é uma ferramenta política. Lógico, inclusive há quem diga que o Bolsa Família, no molde que ele tá, foi criado pelo Milton Friedman, do jeito que ele tá. Que ele foi implementado. É, porque na verdade... Não digo que tenha sido. Ele não foi criado pelo governo Lula. Isso não foi. Não, eu tô falando a idealização de uma bolsa é uma ideia meio liberal. Tipo assim, o cara que tá fora do capitalismo, a gente ajuda ele pra ele voltar pro coisa. Sim. E tipo, não é uma ideia comunista. Foi no Fernando Henrique, no governo Fernando Henrique foi aprovado. Então assim, foi feito lá, né? Então, não que eu seja a favor também de eu não fecho com nenhuma ideologia assim, mano. Eu pego, pô, é legal isso daí que você tá falando do comunismo, eu entendi. Aí o outro, você é liberal? Gostei. Eu não tenho um bonde, tá ligado? Sim. Vou fechar com esse bonde. É, porque assim, eu vi lá, por exemplo, no clipe compara a parte do Hitler com a parte do comunismo, pra quem matou mais. Sim. Sabe, por exemplo, é um assunto complexo a gente abordar aqui. É e muito eu tô morrendo de medo de falar de nazismo. É, não, mas comunismo. A gente pode falar, a plataforma que é livre pra tudo. Mas o que acontece? Dentro dessa proposta... O socialismo, Trotsky não é o socialismo. Trotsky veio municiado de 40 milhões de ele é uma vertente. É. E ele veio da Alemanha municiado com dinheiro para poder entrar ali. Ele era bolchevique. Então, assim, tem toda uma história dentro do comunismo que mostra que o Trotsky é uma coisa à parte. Não dá para poder pôr a culpa no Trotsky e nem depois em Lenin. Como você vê as experiências chamadas, mesmo que você não acredite que aquilo era comunismo? Como você vê essas experiências que a gente chama hoje de comunismo e que, meu, resultaram às vezes em morte?
Se não tivesse o boicote americano em Cuba, Cuba era outra realidade. Então o boicote todinho a Cuba é para não dar certo. Mesmo assim, estão os melhores médicos do mundo. Mesmo assim, brasileiro rico sai daqui para operar lá. Mesmo assim, eles mandaram uma frente de médicos para poder ajudar a gente. Entendeu? Mesmo expulso, os médicos não falaram mal da gente ainda. Desde os anos 50, Cuba tem uma história de educação muito superior. Fenomenal. Então não pode ser um lugar jogado. Olha como a Rússia tá. A Rússia tá fodida, todo mundo passando fome. Não tá. Então tem lugares que dá muito certo. Se o capitalismo tivesse interesse, pelo menos de deixar. Mas não tem interesse. A China, todo mundo fala, ah, não sei, a China mas, é comunista. Mas existem, na sua opinião, existem problemas. Por exemplo, dezenas de milhares de problemas. Por exemplo, democraticamente falando, claro, a gente não trocaria essa ideia em Cuba. Sim. E, por exemplo, tem também a questão de... Assim, mano, mas Cuba não que pode que comer serve, carne, mano. Então, mas pra que serve a palavra democracia se eu deixo você passar fome, mano? Se pra mim é comum... Mas lá, no caso, o cara não tem nem democracia, nem comida. Não, mas é porque o modo, ele é dividido pra todo mundo igual. O médico vai comer o que o cara da quebrada comer. É igual. Mas aí é pouco. Uma sociedade pior, né, mano? Claro, mas depois que todo mundo fechou os portões, fecha os portões aqui de São Paulo pra ver o que nós vamos comer. Nós produzimos o que aqui? Não, nós produzimos couve. Nem milho nós produzimos. Eu vou ser sincero, eu não conheço a realidade toda de Cuba, eu nunca fui lá. O que eu sei é o que dizem a favor e contra do regime, né? Mas eu imagino que o governo não é capaz, mesmo que ele queira, de regular a quantidade de comida, e se ele tentar fazer isso, vai dar miséria. Mas você... Porque eu, por exemplo, nós aqui, nós se acerta. Pô, faltou um feijão aqui, Ferrez, você pode me dar um... Amanhã eu te devolvo. Agora imagina se o governo fala, não, Ferrez só vai ter um saco de feijão, Ricardo só vai ter um... Mas tá lascado, né? Tá fudido. Porque às vezes você come um pouquinho mais que eu. Eu vou falar só aqui, a gente tá pagando R$22 num quilo de limão. Tá ligado? Não é normal, mano. Não é normal. Nós estamos pagando tá 50 bosta, pau um quilo tá de carne ruim. Não é normal, cara. Pior tipo o que tá de acontecendo carne no nosso país é muito bizarro. Nós estamos num sistema capitalista. Igualmente bizarro. Tá ligado? Bizarro. Uma moeda controlada que não é pela gente. A moeda nunca foi controlada pela gente. Os caras expulsam dinheiro quando quer, imprime dinheiro quando quer. Então, assim, a nossa visão de democracia, ela é meio estranha, tá ligado? Então, por isso que eu sou a favor de outros regimes. Sou a favor do comunismo? Não só. Sou a favor do socialismo? Não só. Eu sou humanista. Eu queria só sair de manhã para poder tomar um café e o cara também tomar do meu lado, tá ligado? Não é pedir muito. Mas nesse sistema não é para isso. Esse sistema é para mim tomar 100 cafés e o cara não tomar nenhum e o cara do meu lado tomar 1.000 cafés. O sistema é para isso, entendeu? E ficar 1 milhão de famílias sem tomar café nenhum. Esse o sistema é feito para isso, assim. E tudo bem para um monte de gente. Isso que é mais bizarro, tá ligado? Eu queria terminar... Eu entendo o que você tá falando. Eu queria terminar... Desculpa, eu falei muito também. Não era para falar muito. Não. Eu queria terminar com O Som da Chuva, que é uma música que eu gosto. Eu não queria passar por essa entrevista sem falar dela, tá ligado? Ela fala de autoestima e depressão. Ela fala de religiões que nos afogam em tanta culpa, tá ligado? E tem um verso que é bonito, que é deixa a chuva cair e a maquiagem escorrer, tá ligado? Que é muito poético, assim. Quem escreveu a música e por que vocês cantam essa música? Essa música é a parte que eu canto foi eu que escrevi, a parte que o Felipe canta, ele que escreveu. E a produção também é minha. Porra. Parabéns pela música. Obrigado. Puta música. Eu fico foda. Muito feliz que você gostou. Não, música foda de verdade. Eu tava ouvindo, tava puto da vida. Na verdade... Puto da vida, gostei. que bom. E tipo assim, eu sou estudante de psicologia, né? Então, é sempre um assunto... Faz tempo que a gente trata do assunto saúde emocional, depressão. A gente gosta muito disso. Inclusive, a gente parou um pouco de falar de teologia para vir nessa necessidade que eu achava que era mais urgente, né? E acho que agora, depois da pandemia, vai ser uma necessidade ainda maior. Principalmente para o periférico. Então, eu escrevi essa música justamente para ajudar primeiro pessoas que estão em momentos de dificuldade, como eu já fui ajudado pelo rap muitas vezes, né? E o objetivo era muito também essa coisa de que, mano, sempre tem uma verdade dentro de nós que a gente esconde e que se a gente, de repente, for sincero consigo mesmo, a gente é mais feliz, tá ligado? Legal. Então é isso. Como você juntou tantos atores bons, cara, também? Cê o clipe viu, é bonito até pra caralho. Até o Milton Salles tá lá. O Quirino tá lá também, né? O Quirino tá lá. Porra, tá bonito pra caralho aquilo. Então, o Milton Salles eu conheci no início, um pouco antes da pandemia. Comecei a visitar a casa dele, velhinho. A gente ficou amigo rápido. Ele é uma pessoa da hora. E imagina eu, fã de rap,
na casa de um cara que viu a história do rap acontecer, eu ficava igual um bebezinho, assim, tipo, puta, conta aí, vô, essa história aí, tá ligado? E ele contando histórias do Racionais, dos caras, como que foi a primeira vez que entrou na rádio, essas coisas de bastidores que eu, mano, eu me senti muito privilegiado com isso. E aí ele aceitou ir no clipe, eu fiquei muito feliz. A gente fez o clipe na São Bento, que é simbólico também pro rap, sim, que é onde tudo começou ali como um movimento, né? E aí, através... Minha mãe mora em Paraty hoje, né? Ela é do Aracati aqui também. Qual o nome da sua mãe? É Cida. Dona Cida. Dona Cida. E ela tem um quiosquezinho lá, né? E o Nilmar Pontes foi lá em Paraty e ele comeu no quiosque. E aí minha mãe conheceu ele. Aí depois de um tempo eu descobri que o Milton Salles também conhecia. Falei, mano, eu sou fã desse cara. Eu queria que ele participasse de um clipe. Conversei e ele topou, tá ligado? Aí ele trouxe o Luiz Sorrentino junto. Ah. E trouxe um monte de ator e dirigiu o clipe pra mim, tá ligado? Foi muita gentileza. Então, assim, a parte do clipe eu não sou responsável, eles que fizeram o show, tá ligado? Sim. Então, o Sassá, que foi quem gravou. Muito bom, o Sassá é muito bom. Muito, sou fã do Sassá. Então, ele no Rap Cristão ele tem feito bastante trabalho da hora é bom. E tem feito pra fora também. Ele é bom. Eu descobri o trabalho dele vendo vocês. Oh, que da hora. Aí depois eu até consegui o telefone dele pra indicar ele no trampo aí, que ele é muito bom. Pode pôr ele nos trampos aí que você vai... Eu primeiro liguei pro cara e falei, ele é gente boa, ele entrega? O cara falou, entrega, gente boa, tem ética, tudo. Eu falei, então beleza, só precisava ouvir isso. Da hora. O Maurício falou, não, esse cara é firmeza. Ele é da hora. Ele filmou aquele lá, que a gente tava. É o novo, né? O rato veio lá do sim, sul, lembra? É. Então. Mas o de vocês também, tem um que é num lugar que ele filmou também, que é um lugar mais amplo e tal, que é um novo. Qual que é esse? Eu até anotei o nome desse clipe. É um clipe novo. Não é o... Não é esse, não. Som da Chuva. Deve ser o... Tem só você e o mano cantando na viela, assim, mostra... Vem do alto, assim. Ah, tá, assim. Tá. É o... Eu acho que é o na recente. Viela? É, aquele do Entre Lucas e Lacres, não? É, eu acho que é esse. É esse mesmo. Ali é, por incrível que pareça, ali é Paranapiacaba, não é uma favela. Ah, é? Mas parece muito uma favela, né? Parece uma quebrada. Então, quando a gente foi pra gravar com os trem antigos, mas quando a gente olhou, falou, não, tem que gravar nesse negócio aqui. Puta, lá parece uma favela. Paranapiacaba, eu já fui pra lá, lugar chato do caralho. Não tem nada pra fazer, não né? Não tem nada. Mas é bonita a estética do lugar, né? Só que você não aguenta ficar mais de 3 horas lá. Não aguenta. Cara, obrigado pela entrevista. Mano, obrigado pelo respeito com que você me tratou, mano. É isso. De coração. E uma satisfação de conhecer. É o mínimo. Prazer também te conhecer. É isso aí. Ferrez em Construção, ato 2.